E aí, galerinha do meu canal, eu estou passando aqui para deixar um aviso para vocês que amanhã tem vídeo novo daquele jeito, daquele modelo. E o canal é José Fabrício 100% Boladão, o sucesso de Alagoas e de Marechal, que Deodoro da Fonseca. E se inscreva no meu canal e valeu!